E olha só, o paraplégico pede a retomada de acompanhamento do serviço de assistência multidisciplinar em sua residência. Já são 3 meses aguardando o atendimento. Rodrigo tem 31 anos de idade e ficou paraplégico por conta de um tiro a queima-roupa. Há 8 anos acamado, ele depende do Serviço de Assistência Multidisciplinar Domiciliar, SANDE, mas aguarda por uma visita da equipe, há meses. Que eles estão negando de me acompanhar, eles estão inventando um monte de coisa para não me acompanhar eles. Então eu estou precisando, eu tenho que tomar um antibiótico injetado, fazer o curativo dessa perna. A defensoria falou que está esperando uma resposta da justiça para poder o pessoal do SANDE me acompanhar. Aí eles querem um laudo dos médicos, toda a minha situação, já passei toda para eles, os laudos tudo, né? Aí agora é só esperar a resposta do juiz agora. Por conta do tiro, Rodrigo passou 3 meses na UTI, chegou a fazer 21 cirurgias e teve o funcionamento de alguns órgãos comprometidos, por isso utiliza a sonda. Ele não ouve e se comunica com a esposa pelo celular. Sem o apoio do SANDE, a família não está conseguindo arcar com as despesas médicas. Porque quando eles vêm, eles trazem todo o material de curativo para ele. Eu não precisava gastar com isso, né? O material de curativo, porque eles trazem tudo. Traz gás, traz compressa, traz tudo essas placas. Tudo eles trazem. A equipe do SANDE. A equipe do SANDE. Ou do hospital também, ou do posto. O posto tem tudo, né? O pedido de socorro da família em relação à retomada do atendimento pelo SANDE, o Serviço de Assistência Multidisciplinar Domiciliar. O Rodrigo teve esse atendimento por muito tempo, mas há cerca de 3 meses está interrompido. E agora, sem o SANDE fazendo as visitas, quem realiza a higiene, os curativos e todos os atendimentos que ele precisa é a esposa. Eu fico com dó dele, né? Porque antes a gente tinha acompanhamento, né? E agora me abandonaram. Aí eu fico cuidando dele sozinha. Eu acho isso errado. Antes ele tinha o SANDE. Aí me ajudava, né? Porque eles traziam o material, eles faziam o curativo, eles faziam a fisioterapia dele. Aí agora eu fiquei sozinha nessa. Eu tenho que fazer tudo. Estamos aguardando ainda um posicionamento aí por parte da Secretaria de Estado da Saúde, que faz esse encaminhamento para o SANDE, né? Ainda não tivemos a resposta. Amanhã, assim que recebemos, faremos a atualização sobre essa questão do atendimento. A família fala que são 3 meses sem acesso a esse tratamento em domicílio. Estamos aguardando aí a CESAL se posicionar. Mas quem tiver interesse em poder ajudar, você pode fazer um Pix no telefone. Coloca aí na tela, por favor. É o 699-9263-0102. 99263-0102. Você pode ligar também, entrar em contato, de repente ajudar de outras formas. A família estava me dizendo, o Rodrigo, inclusive, que a família está passando necessidades, precisa de alimentos, além dos curativos. Então, se de repente você puder ajudar, entre em contato, tá aí, ó. 99263-0102 é o contato e é o Pix também. Tem muita gente que já gosta logo de fazer a sua doação, mas antes, confere direitinho os dados, tá, gente? Confere direitinho os dados, vê se é do Rodrigo mesmo, entre em contato com a esposa, fala com eles e veja de que, de repente, você pode ajudar de outra forma também.